a primeira morada de Turgon na Terra-média, e o local onde Tuor pegou as armas de Ulmo. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre Vinyamar, já deixa o seu like aqui embaixo, deixa o seu gostei. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Clique no botão Seja Membro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Em Quenya, Vinyamar significa nova morada, juntando Vinya, jovem, novo, com Mar, casa, lar, moradia. Vinyamar foi um assentamento construído por Turgon em Nevrast, nas encostas do Monte Taras, no início do exílio dos Noldor na Terra-média. De fato, era a mais antiga de todas as obras de pedra que os Noldor construíram nas terras de seu exílio. A terra de Nevrast ficava na costa do Grande Mar na Terra-média na Primeira Era. O nome significa Costa de Ká em Sindarin, em oposição à Costa de Lá, Hyrast, o litoral de Aman. Algumas pessoas consideravam a terra de Nevrast como parte de Beleriand, enquanto outras a consideravam parte de Hithlum. Nevrast era protegida por montanhas que a separavam de Hithlum propriamente dita, de modo que seu clima era mais parecido com as terras de Beleriand Oeste do que com as terras a Nordeste. Recebia amplas chuvas do mar que desaguavam no Grande Lago de Llynauen, no meio da terra, pois Nevrast era cercada por montanhas sem rios fluindo para fora. Nevrast foi a primeira parte de Beleriand que os Noldor se estabeleceram, mas havia sido anteriormente habitada por Sindar. A população de Nevrast logo se tornou muito mista, muito mais do que qualquer outra região de Beleriand. O Monte Taras era uma montanha alta no extremo oeste de uma linha de colinas que eram atípicas da Zered Wethrin. Elevava-se sobre um cabo verde entre Nevrast e Beleriand Oeste, nas margens de Beleriand. Abaixo de suas encostas, Turgon construiu os Salões de Vinyamar, estando assim empoleirada em altos terraços que davam para o mar. Uma estrada levava à cidade, por entre morros e pedras inclinadas. A construção era cheia de pátios altos e varridos pelo vento. Um majestoso portal levava à casa de Turgon, com um salão de altas colunas. O palácio era vasto e maravilhoso, e o alto assento do rei ficava sobre uma plataforma no extremo leste do salão. Aquele trono era feito de uma só pedra, e tinha inscrições com sinais estranhos. Vinyamar nunca fora visitada pelos servos de Morgoth, mas depois de seu abandono ficou desgastada. O grande salão de Turgon ficou com as suas paredes e teto repletas de plantas. Em 50 da Primeira Era, Turgon e Finrod fizeram uma viagem ao longo do rio Sirion. Nos alagados do crepúsculo, Ailin Uial, eles dormiram e ambos receberam um sonho de Ulmo, ordenando-lhes que buscassem lugares fortes. Dois anos depois, Turgon descobriu o Caminho Oculto e o Vale de Tumladen, onde decidiu construir Gondolin. Em 64 da Primeira Era, Turgon liderou um terço de seu povo ao vale para começar a construção de sua cidade oculta. Em 116 da Primeira Era, Gondolin estava completamente pronta, e Turgon levou o restante de seu povo para a cidade. A partir de então, Vinyamar foi abandonada e entrou em decadência. Muito mais tarde, em 495 da Primeira Era, Tuor chegou ao assentamento deserto. Maravilhado, ele entrou no antigo salão de Turgon e, em uma parede, iluminada pelo sol poente, encontrou um escudo, cota de malha, elmo e espada,
O escudo tinha um campo azul e uma asa de cisne branca. Tuor pegou esses itens e os vestiu. Então Tuor, maravilhado, viu que na parede atrás do trono estavam suspensos um escudo e uma grande cota de malha, um elmo e uma espada longa em sua bainha. A cota reluzia como se fosse feita de prata sem mancha, e o raio de sol a guarnecia de faíscas de ouro. Mas o escudo era de uma forma estranha aos olhos de Tuor, pois era comprido e afilado, e seu campo era azul, em cujo meio estava aplicado um emblema de uma asa branca de cisne. Então Tuor falou, e sua voz ressoou no teto como um desafio. Por este sinal tomo estas armas para mim, e aceito qualquer sina que possam carregar. Tuor saiu dos salões de Vinyamar e foi atraído para a praia. E foi ali que Ulm apareceu das águas para ele, e lhe incumbiu da missão de ir para Gondolin. "Levanta-te, Tuor, filho de Huor", exclamou Ulmo. "Não temas minha ira, embora eu muito tenha te chamado sem ser escutado. E por fim, partindo, ainda te demoraste na viagem para cá. Na primavera devias ter estado de pé aqui, mas agora um inverno cruel logo chegará da terra do inimigo. Precisas aprender a te apressares, e a estrada agradável que te projetei precisa ser mudada, pois meus conselhos foram desprezados, e um grande mal arrasta-se sobre o Vale do Sirion, e já uma hoste de adversários se interpôs entre ti e tua meta." "Mas qual é minha meta, senhor?" perguntou Tuor. "Aquilo que teu coração sempre buscou", respondeu Ulmo, "encontrar Turgon e contemplar a Cidade Oculta, pois estás assim armado para seres meu mensageiro, nas próprias armas que outrora decretei para ti. Agora, porém, terás sob a sombra de atravessar o perigo. Envolve-te, portanto, nesta capa, e jamais a ponhas de lado até chegares ao fim de tua jornada." Nesse meio tempo, Voronoi foi resgatado de um naufrágio por Ulmo, e foi trazido para perto da cidade. Quando os dois se conheceram, eles deixaram Vinyamar juntos para uma jornada que os levou a Gondolin. Então é isso, pessoal. Essa é a história e geografia de Vinyamar. Apesar da primeira morada de Turgon ter sido abandonada bem cedo, ela ainda teve a sua importância, pois foi lá que Tuor encontrou as armas e equipamentos e conheceu o próprio Ulmo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa o gostei aqui embaixo, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve, toca no sininho e não perca mais nada. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter e Instagram, e também visitem o nosso site www.tokentalk.com.br. Sejam membros do TT escolhendo escudos de ferro, gálvar ou ouro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Se inscrevam lá para não perder nada. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!